Tudo bem? Hoje eu vim aqui mostrar uma coisa muito interessante que eu aprendi recentemente, né? Mas que é muito importante e interessante. Eu mesmo não conhecia. Talvez até você já conhece esse truquezinho de abrir um plástico. Você tá no mercado, aí de repente você tem que esfregar o plástico para poder abrir a sacola, e esfrega, morde, arranca, puxa e nada. Mas gente, eu descobri aqui na loja um senhorzinho de quase 90 anos. Ele comprou um livro aqui comigo e eu penando para abrir o saco para colocar o livro dele. Ele falou assim: "Eu posso te ensinar um truquezinho? Você não vai ficar chateada?" Eu falei: "De jeito nenhum." Pois aí ele pegou este saquinho. Olha só, gente, um saquinho simples, desse eu sofrendo para abrir. Ele ensinou assim: "Pega a ponta da alça e a outra ponta e puxa. Olha só o que que aparece, gente. A pontinha. Nessa pontinha, olha só que facilidade. Rápido e simples. Todos os saquinhos que eu estava observando, bom, a maioria tem essa dobra aqui, né? Então, todos que tem essa dobra, se você puxar, vai subir esse pontinho que vocês estão vendo. Então, nesse pontinho, quando eu subiu, ó, olha só, gente, é muito fácil. Aqueles de mercado que a gente pena, esfrega, igual acabei de falar, e nada. É a mesma coisa, ó. Interessante, né? Achei o máximo. Resolvido. Bom, se eu ajudei vocês, foi de coração que eu fiz. Eu quis compartilhar porque me ajudou. Então, eu tô compartilhando com vocês. Espero que gostem. Até lá. Até mais.